Oi pessoal, voltando aqui, sei que essa não é hora de postar vídeo, mas é mais cedo foi postado aqui no canal oficial MB Mods do WhatsApp FoldOS uma outra novidade que vai vir na próxima versão, na 9.31. Eles postaram essa foto aqui às 8 horas e 53. Então aqui eles falam que conforme solicitado, eles adicionaram então o pincel mais o borrado. No status, vai ser possível então agora você postar um status e você consegue borrar as informações que tem nessa foto. Aqui eles mandaram essa foto, então aqui olha, mostra um status e aí então você consegue borrar as informações, ó, no caso ali o texto que tem nesse print. Então assim mesmo, assim como tem no iPhone, né? O iPhone também tem, para quem não sabe, tem isso de você conseguir borrar uma foto, um print, não sei. No WhatsApp do iPhone também tem isso, então agora eles adicionaram aqui, né, e vai vir na próxima versão do Fold iOS. Uma última coisa aqui antes de encerrar o vídeo é avisar para vocês que eu postei aqui, olha, a primeira versão que saiu do GY WhatsApp, é o WhatsApp da Gabi. Saiu hoje a primeira versão desse WhatsApp, é a versão 9.30. Acabei de postar o vídeo aqui no canal, vai lá dar uma olhadinha porque tá muito legal esse WhatsApp. Eu vou mostrar aqui para vocês algumas imagens aqui, algumas imagens que eu tirei. Aqui tá a capa do vídeo. E aí, olha, para você ver a tela de conversa desse WhatsApp tá assim, então tá muito bonito. Ó, a tela inicial, as configurações, eu vou mostrar ele aqui para você ver melhor. Tá muito bonito. É, como eu falei para vocês, é a primeira versão, então tem muita coisa ainda que ela vai mudar aqui, ó. Mas já tá muito top. Ó, dentro da tela de conversa tá desse jeito aqui. Para você dar uma olhadinha, olha, tem as reações, tem os novos emojis, tem também ali, olha, aquele ícone de pagamento e aqui tá as configurações. Bom, foi esse o vídeo. Só vim estar passando essa informação aqui para vocês. É isso. Até o próximo vídeo.